Curitiba, a toda a nação americana. Vamos dar, vamos trabalhar e vamos vencer. E vamos levar o América de volta para a Série B do Campeonato Nacional. Muito obrigado. Centenário, tem toda uma bela história para contar e esperamos concluir de forma exitosa esse ano do centenário. Então vamos fazer um esforço conjunto para enfrentar essa situação que não é fácil, fazer uma bela campanha na Série C e, se Deus quiser, levar de volta o América para a Série B do Campeonato Nacional.